20 anos atrás, eu falei da revista Veja, tive que desviar de uma cidade do Brasil, que eu não vou falar nem o nome do cara, um deputado, um moralista, que queria me prender, porque eu falei sobre isso há 20 anos atrás na Veja. E agora os Estados Unidos comercializou, viu que é uma beleza. E vício não é. Maconha tornou-se um vício. Não é vício, não vicia nada. Já o Twitter... Aí eu não sei. Não, não, Twitter é vicia. Maconha não vicia. O que vicia é Marlboro Vermelho. Estão fazendo dinheiro à fera. É, mas se eu falasse isso que eu estou falando aqui agora, quando eu abrisse o estúdio, ia ter de algema, né? 20 anos atrás, eu falei da revista Veja, tive que desviar de uma cidade do Brasil, que eu não vou falar nem o nome do cara, um deputado, um moralista, que queria me prender, porque eu falei sobre isso há 20 anos atrás na Veja. E agora os Estados Unidos comercializou, viu que é uma beleza. E vício não é. Maconha tornou-se um vício. Não é vício, não vicia nada. Já o Twitter, aí eu não sei. Não, não, Twitter é vicia. Maconha não vicia. O que vicia é Marlboro Vermelho. Comercializou.